Galera, mais um vídeo aí chegou pra vocês, né? Só que agora vai ser de Templar PVP. Peguei um sangue vivo aqui na arena, hein? Eu já sei a resposta. Vou morrer feio, cara. Vou perder feio, cara. Eu tô até vendo. Vou dar o máximo aqui que eu puder, né, cara? Ué, ah não, tá certo. Mais um. Deixa eu ver aqui, minha decência. Deixa eu ver se tá certo aqui. Pô, tem um menor aqui, onde eu troco? Eu não tenho food, não. Não tenho, cara. Que merda, hein? É, mas tá difícil acreditar. Vamos lá, tudo que eu tenho aí. É, não tenho nada. Aqui, achei mais aqui. Fogo, né? Regaça. Não, esse aqui regaça mais. De água já usei. Vamos dar um desses. Pronto. Lá morreu, o cara se fundo também, ó. Crítico resiste. Faz ele. Cara, espera. Vamos ver aí. Tem 7 blocos, mano. Tem 7, mas que existe. Fazer o quê? Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Acho que eu vou morrer. O que eu vou fazer? Eu vou usar mas que existe. Esse fator. Ih, mano, o cara tem que morrer, ó. Eita! Morreu! Silêncio é muito bom, né? Caraca, não morreu não! Sério, mano! Morre, mata ele! Caraca! Você tá doido? Que isso, cara? Que esse W forte? Já vi que eu vou morrer, cara. Não tenho que usar terra skin pra segurar dano. Ele ali, ó. Opa. Não, vai. Nossa! Segura dano aí, cara. Segura aí, terra. Não, vou morrer. Eu já tô morrendo já. Cai, mano. Caraca. Ué, os dois chorou, mas não. Esse cara aqui não é 7-3 não, hein, cara. É muito mais, com certeza. É, mano, eu já ganhei duelo de 7-5. Eita porra! Acho que ele é 7-5, já ganhei duelo de 7-5 já. O level não importa, importa é a habilidade. Olha o dano dele, cara, só. Monstro. Acho que ele tá com lag. Era morrer. O Fusco morre, morre. Não sei usar. Ó, não treino contigo muita coisa. Ficar revisando pra tiro, eu vou morrer, tem que ficar tonteando. Ah, tiro quase nada, mano. É, mano, parece que ele tá com um pouco de lag, não sei. Pra dele deve estar meio ruim. Eu jogo muito de tempo lá, cara. Ai, meu Deus. Que bufinho ali, ó. Ai, caraca, corre. Ai, caraca. Parece não. Puxa, puxa, puxa. Pega a blind. Blind não. Silence. Que é isso? Oi! É, pessoal. Morri. É. Eita. Sério que eu morri pro costume dele? É verdade, eu morri. O cara acha que é 700, então pode conferir. É, deve dar na área. Eu não sei se é isso, eu posso, mas qualquer coisa a gente fala aí nos comentários. Mas eu acho que é 705. Caraca, velho! Tem um silêncio aí. Tô tacando lento pra caraca também. Ponteou. Ainda bem que mudou. Voando, cara. Tem escudo voando? Tem. A sorte não tá do meu lado, não. Não posso tacar ele, não. Esse bufando todo ali, cara. Acho que agora ferrou. Olha quanto buff que ele colocou. Ah, se ele colocou buff, também posso colocar. Então vamos lá, pessoal. Morri, irmão. Vou jogar muito tempo aqui, ó. Só estomba, filho.
Ah, não. Remove rápido. Putz, removi cedo demais. Ai, mata. Nossa, velho, estou tirando muito. Morre. Morreu. Toma, caraca. É, só pode conferir que eu acho que ele é 7-5, hein? Ou se não for 7-5, ele tá com 7 muito bom, cara. Na moral. Ele é 7-5, mas. Como eu tenho pra 7-3, eu já ganhei 7-5, mas. Corri aqui. Eu peguei aqui dar seus 100 pontos. Caraca, o dano dele é muito bom, cara. O dano dele. Vou usar isso aqui. Tem que cuidar correndo. Cadê ele? Ah, eu usei a tuba, né? Na frente ainda. E voando também é muito difícil. Vamos lá, que bufa aí. Mata, gente. Mata esse cara aí. Pega isso aqui, pega isso aqui. Não ataca não, ataca não. Caraca, cai, cai, cai. Corre, corre, agora corre. Esse bufando ali, o bagulho dele tá muito estou. Conheço a casa. Puxa, puxa. Pega silêncio. Tonteia, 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 tonteia. Mais uma vez. Não, é. 10 dias. Até logo, pessoal. Vamos ver. Caraca. Ele virou, pessoal. Tá difícil. Vou ter que esperar esses 20 segundos acabar, eu acho. Porque. Terrestre é a melhor forma de me ganhar. Cadê ele? Tá vendo? Tá difícil. Caraca, velho! 5 mil? Foi certo nos 5 mil que eu vi? Cadê ele? Espera acabar o tempo, por favor. Ai, meu Deus, o mapa pior. Vem! Tem que vir, cara! Tem que vir! Vem, vem! Não! Me trollar! Não veio HP. Caixinha de espírito. Vamos ver agora. Dois seres, quantos minutos a mais que resiste? Eu bufei. Vamos lá. Ele tá parado, deve estar se curando, tá? Vai. Caraca, eu usei errado. E é só lagar um pouco aqui também. Caiu. Agora por quê? Turno. Tem que ficar trocando toda hora. Como é que o cara leva muito dano? Morri? Ah, cara, que forte! Eu levei no. Ó, tá capitão. Pode conferir, ele é 7-5. Pode conferir aí. Na moral. Ele é 7-5. Sem dúvida. O dano dele é bruto. Ele deve estar com essa mais 5 mais 7. Eu preciso mais um, pô. 7-3? Mais um deram, né? Algumas coisas. Foi aqui pra nós todos ainda. Bufar não, mano. Aqui o silêncio. Muito bom, cara. Silêncio. Nem vou trocar essa questão ainda. Vai cair de novo. Cai, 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 cai. Sai de perto. Ah, já não vou. Esqueci. É, tô sem o que fazer. Remove isso aqui, cara, porque tá um dano bruto. Outro silêncio. Compra pote aí, irmão. Tá vendo? Tá muito só estou. Tô vendo esse mover, ó. Ele vai e volta, cara. Não adianta atacar, não. Morreu. Agora cai, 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 cai. Caiu. Nossa, cara, cara, tá se matando, hein? Essa porcaria é tanque. Caraca, 5 mil, velho. 5 mil que eu tô ali agora. Aqui. Cadê? Ah, 5 mil, mano. Tô falando, esse cara pode me matar. Não passou, velho. Se eu não colocar stun, se eu não der stun, me mata rápido. Caraca, tô me veneno aqui.
que eu vou fazer aqui? Eu tenho esse aqui de DP, mas eu acho que eu vou usar. Ih, ele arregou? Arregou nada. Stun de novo, fico assim, né, esse. Ó, só o buff dele quase me matou. Tirou metade da vida. Morreu? Acabou já, cara. Ganhei. Vitória, por exemplo. Ah, caraca, foi muito. Bom, parabéns pro cara aí, cara. Eu acho que tá com um pouco de lag, mas eu ganhei.